Oi, pessoal! Aqui é a KatiTB123 com mais um vídeo de Animal Jam Play Wild pra vocês! Né, gente? Eu quis aqui enfatizar Animal Jam Play Wild, né? Porque tem gente falando que eu não jogo mais Animal Jam, né, e tal. Gente, é o mesmo jogo. Tipo, eles estão super ligados um ao outro, né? Mas aqui na versão pra celular do Animal Jam, tá chegando sempre muitas novidades, gente, né, aqui no Play Wild. E claro, eu vou estar sempre trazendo pra vocês, né, essas novidades, como eu já faço desde 2016, né, aqui no Play Wild. Então, gente, eu tô aqui com o Krill, né, com o Juno, pra mostrar as últimas novidades pra vocês. E olha, gente, aqui é a capa do jornal de Jamar. Raposas de volta. Tá em inglês, né, gente? Porque o gente que não traduziu. Mas, ó, foxes are back, né? As raposas estão de volta. Nossa, gente, elas ficaram muito tempo fora, né? E os gemas estavam loucos, né, pra ela voltar. O gente que recebeu muito pedido dos gemas, né, pra ela voltar. É, ele mesmo falou. E elas voltaram, né, gente? Como diz aqui na capa. Aê! E, ó, eu já tô aqui com a minha raposinha, estilo pirata, né? Pra entrar no clima dessa atualização. E o Billy também tá aqui de raposa. Então, gente, ok. E olha aqui, gente, olha esse recado aqui pros alfas, olha, gente, é da Lisa, olha, ela entrou, né, na dimensão fantasma, né, pelo que fala aqui, né, e tal. E, gente, como eu disse na minha teoria, a Lisa foi quem ajudou a descobrir o portal, né, gente, bem legal. Agora, gente, o mais legal dessa atualização, essa toca aqui é enseada do pirata. Gente, eu tô muito animada pra comprar ela. Porque, gente, nossa, é impossível imaginar uma toca assim no EJ. É muito inédita essa toca, né? E eu vou comprar o pacote, né, agora. Aqui, gente, ó, esse aqui é o pacote, né, enseada do pirata, né? Então, vamos lá, né, comprar a toca na loja de Safira, né, gente? E eu vou comprar também o papagaio do pirata, né, gente? Então, vamos lá na loja de Safira. Vamos lá. Aqui, gente. E olha, gente, o papagaiozinho. Que fofo. Ah, então vamos mudar aqui as cores, né? Vou escolher, então, um verde, né? Vai ficar bem brasileiro. O verde e o amarelo, né? As cores do Brasil. Né? Também a cara de um papagaiozinho mesmo. Olha, gente, que fofura. E o olhinho. Vou escolher o olhinho, né? De menina. Esse aqui tá muito bonitinho. Aqui, gente, esse aqui, amei, muito fofo. Vamos escolher a cor do azul. Pronto, gente, tá ótimo. Amei meu papagaiozinho. Então vamos ver aqui o nome. Filhote. Ah, filhote pirata. Pronto, gente, aqui, ó, tá ótimo. Filhote pirata. Gostei, ficou ótimo esse nome. Aqui, gente, ó, né, o certificado de adoção. A raça, né, papagaio, ok. Brinquedo favorito, gente. Pilha de biscoitos do papagaio. Legal. Comida favorita, alga marinha. Personalidade, leal, forte e valente. Uau, legal, gostei. Então, né, gente, agora vamos comprar a toca. Né, o pacote da enseada do pirata, ó. Vem a toca, né. Vem o conjunto de itens da toca, né? E também vem a música, a cantoria marinha. Vem a toca, que é a enseada do pirata. Ok. E aqui os itens, ó. Começa aqui pela essa cadeira do rei pirata. Nossa, legal. Olha essa cadeira da rainha pirata, gente. Que legal, são dois. Um do rei e outro da rainha. Esse sofá de tesouro. Mesa. Abajur de âncora. Janela de escotilha. Tapete do X, ok. Canhão. Legal. Ah, de bola de canhão.
Navio pirata na garrafa, legal. Bússola gigante. Mensagem na garrafa gigante, gente. Olha que legal. Essa âncora dourada. E a música da toca, né, gente? Ok, então agora vamos lá ver a toca. E olha, gente, meu Deus, uau! Olha, gente, você tem tipo um navio pirata próprio. Gente, que demais! Só seu, gente, olha que incrível! E o papagaiozinho, olha que fofo! Gente, uau! Eu tô amando essa toca. Olha aqui! É um navio pirata mesmo, gente! Né? Só no meu lado pra ter essas tocas! Nossa! Né, gente? Olha! O navio aqui, ó! O Creed fez um... Meu Deus, que bug! Tá muito bugado! Olha isso! Gente! Que? Ele ficou voando! E, gente, olha! É tipo um navio, né? Numa ilha! Olha essa vista do mar aqui! Gente! Olha! Uau! Olha, gente! É um navio, tipo, que ancorou aqui nessa ilha! Uau, que demais, gente. Caímpe. Uau, gente, olha isso. Tem todas as partes de um navio pirata mesmo. Será que dá pra subir, gente, né? Pra ver uma vista lá do topo? Ah, será que aqui? Gente, a raposa tá subindo! Que demais! Gente, dá pra andar no... No mastro. Olha isso. Uau, gente. Que vista linda. Olha. Aqui, ó. Tem mais lugares pra você andar, né? Essa rede aqui, ó. Uau, gente. Nossa. Gente, eu amei essa toca. Nossa, olha isso. Dá pra andar mais aqui da pontinha. Ah, vou cair. Vamos aqui em outro lugar. Ai, gente! Gente, eu caí! Que foi isso, gente? O Billy também caiu. Uau, gente, vamos então... Ah, aqui, ó! Gente, a prancha dos piratas! Olha! Vamos fazer então o bug aqui, gente. Vamos ver, fazer o bug da câmera. Né? Vamos tentar achar aqui um outro canto. Olha! Então, gente, vou tentar fazer aqui. Vamos lá, vou fazer aqui. Gente, olha a vista. Gente, dessa ilha aqui pro navio. Olha, dá pra ver tudo. Pessoal... Dá pra ver o navio inteirinho. Olha, gente, é uma ilha mesmo, ó. Ali é tudo mar. E aqui essa ilha, uau! Nossa, gente. Amei! Olha. Uau, demais, gente. Então vamos descer aqui, né? Gente! Olha, tem um caminho aqui meio que secreto, olha! Uma vista aqui muito linda. Olha isso, gente! Você consegue ver o mar inteiro e outras ilhas ali, ó, lá no fundo, gente. Que sensacional! Nossa, muito lindo! Olha lá, gente, ó. Tem tipo uma... Um arco, né, de pedra. Olha, dá pra ver também outras ilhas lá, ó. Nossa, muito lindo, gente. Um caminho aqui. Nossa, essa toca aqui é linda, gente. É enorme também. É o papagaiozinho, gente, ó. Estão vendo? Ele tenta seguir e depois... Ele dá um bonzinho pra tentar seguir a gente. Olha, gente, que fofinho. Olha. Ele vai seguindo andando, depois voa um pouquinho. Olha, gente.
trilha pra subir aqui também na ilha. Uau, que demais. Dá pra subir isso tudo. E tem esse cantinho aqui, ó. Uma cabaninha. E olha ali, gente, as outras ilhas. Olha que vista linda, gente. Uau. Gente, uma tirolesa. Que? Gente, eu subi direto pro navio. Depois você anda por ali. Uau, que legal. Não sabia. Gente, toca é demais. Então vamos tentar aqui, né, colocar os itens que veio no pacote. Tem que descer aqui, gente. Ai, meu Deus, não dá pra descer. Ah, aqui, gente, ó. Ah, aqui você consegue pular. Então, vamos colocar aqui então os itens, gente, nessa torre. É, pelo menos... Ah, aqui, gente, ó. Vou colocar então o trono de rainha. E o trono de rei. Aqui, gente. O da rainha. Vou sentar aqui. Olha, gente. Bem linda. Segundo do rei. Aqui, gente. Sentou. Né, o rei e a rainha. Ai, olha a cara dele, gente, de mal. É o rei pirata. Arr. Arr. Né, igual os piratas. Gente, que legal essa foto. Eu adorei. Demais. Então essa foi, né, a atualização pirata do Play Wild. Ok, pessoal. Espero que tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário e me diga o que você mais curte do Play Wild. E se ainda não é inscrito, inscreva-se para mais vídeos como esse. Tchau, pessoal. E até o próximo vídeo. É. Arr. Toma pirata. O rei e rainha piratas. É. We'll be right back.